minha bunda aqui, ó. Aqui, ó. Ó, olha como eu já venho pro senhor. Tá vendo só? Não fecha aqui embaixo, fecha embaixo, olha aí, ó. Que o senhor é fraco. Fecha em cima do meu quadril. Aí, ó. Toda vez que o senhor estiver guardando, o senhor vai usar esse movimento com o seu joelho. Comece em mim, fazer lá, ó. Mesmo que eu esteja de base, ó, vai. Puxa e volta, como eu já vou pro senhor. Sempre, ó. Quem tá guardando, começa a fazer esse movimento e cabeça fora do chão. Outra, o senhor escolhe a pegada que o senhor quer. Essa é uma pegada muito forte. Pegada que a gente fala aqui é mão de faca. Tá entendendo? Então quando o senhor bater lá, o senhor segura e me puxa pra cá, ó, com a mão de senhor, ó, aí, ó. Tá vendo só? Daqui o senhor já sai uma posição, ó. Puxa e entra. O que o senhor pode fazer aqui? Eu já tô sem postura. O senhor pode entrar essa sua mão aqui, ó, por dentro da minha perna lá. Por dentro, isso, por isso. Dentro. Abraçando, aí, ó, vai trazendo ela, vai trazendo. Aí, ó. Quando o senhor parar de chegar nessa posição, eu já tô travado. O senhor pode soltar aqui e segurar na minha manga. Pronto, tá vendo aí? Tá dando pra escutar aí, galera, meu irmão falando. Beleza? O que o senhor vai fazer agora? O senhor vai abrir a sua guarda, vai escalar um pouquinho essa perna pra cá, o Diego vai mostrar. Isso, o senhor vai fazer essa tesoura aqui, ó. Essa bate pra cá e essa acha. Faz isso, ó. Pum. Isso. E sobe, ó. Sobe na vontade. É isso. Perfeito, perfeito. Tá dando pra entender o que meu irmão tá falando aí, galera? Vou só resumir aqui. Bem mais primeiro passo é pra entender um pouquinho de guarda, tá? Tá entendendo? Então, no caso da situação então, aqui, o que ele tem que fazer? Toda vez que o senhor estiver guardando uma pessoa. Primeira coisa que ele tem que fazer é quebrar a postura. Tá quebrar entendendo? A postura vai, do nosso, aí, nosso adversário. Então, ele vai usar essa mão aqui, essa gola pesada, né? Pra poder quebrar a postura do adversário. Vai fazer isso. E a perna é o auxílio que ele tem. Se ele não usar a perna junto com a mão, ele não vai conseguir fazer nada. Então, a perna faz a postura do adversário quebrar também. Perfeito? Então, é um. A guarda fechada é um trabalho em conjunto. E agora o senhor vai bater fazendo braço, isso. Braço, pegada vai. E perna. Aí, ó. Perfeito? Ó, alavanca. Sempre eu vou fazer essa assim postura. Cheio. Isso. Parou aí. Parou aí. Mão aqui, ó. Tem que tirar a minha base. Ah, agora tá. Bate. Porque aqui é a minha base. O senhor pode até me raspar, mas a gente vai brigar muito. Entendeu? Porra, travou? Se o cara tiver com o kimono muito curto. Aí. É, não. O meu tá muito curto, mas o kimono... Não é nem coisa. Isso aqui é da feita que o senhor pegar, pegou. Mas eu posso pegar no braço? Pode. Entendeu? Pode pegar no pulso, ó, no pulso, se eu conseguir, só que aqui o senhor não vai conseguir porque é lisa, ó. Tá entendendo? Então a gente vai no kimono, vai lá, na manga, né, no caso. Aí o senhor puxa pra lá e bate como o senhor fez na primeira. Aí, ó, bate, ó, mexe e bate, ó, conta com a tesoura. Aí, ó, e abaixa o quadril, é isso aí, amassa o cara. Entendeu? Pode ser aí, aqui, ó, de leve. Pega no pulso, de frente, aí, de frente, aqui, ó. Aqui, ó. Aí, agora. Deixou. Entra outro no cotovelo aqui, ó. Entra boca no seu próprio por cima, pulso. Por cima. Aí, ó. Aqui, ó. Aqui. E vai lhe mostrar. E essa aqui vai lá por baixo do braço dele e engata aqui na sua mão. Aí, ó. O senhor vai descer. Fala aí, ó. Tirar o ângulo. Aí o senhor vai tirar o ângulo. Aqui fica fácil pra ele defender. Isso. Aí o senhor vai descer. E aí, agora vai. Sim, levanta só aqui atrás. Devagarzinho. Vai. Vai até eu bater. Pode levantar. Vai. Não tire ruim, meu braço do chão. Um aí, isso. Vai. Vai, não tire meu braço do chão, não tá pegando porque o senhor tá tirando ele do chão. Deixa esse mais aqui, ó. Desce mais, aí, ó. Desce só mais, levanta. Desce mais aqui, não. Mantém aqui a pegada no pulso. Aí. Desce mais o ângulo. Aí, vai levantando agora. Aí, pegou. Quanto mais o senhor descer na americana. Mais junto. Não, é. Tipo assim, ó. Se o senhor der a americana aqui. Desse jeito aqui, pai. Não, olha aí. Se o senhor der a americana aqui, fica fácil dele esticar, tá vendo? Quando o senhor desce aqui, não dá mais pra ele mexer. Quebra o ângulo de defesa dele. Então a americana, quando o senhor entrar ela, nunca aqui, sempre traz pra baixo. Aí agora não tem como. Pra mais junto pro corpo dele. Isso. Entendeu? Mais próximo possível da lateral da barriga. Quando o senhor fosse baixar pro seu quadril lá, lembra disso, vem. Vai lá de novo agora. Não esquece da tesoura aqui agora. Usa o pêndulo, pai. Aquele trabalho de pêndulo que a gente trabalha com a perna, tem que usar aquele pêndulo lá. Aí quando o senhor trazer ele pra cima do senhor, uma bate e a outra atrás, fazendo a tesoura. Me puxa e fecha. Aí. Dominou, pegou, beleza? O senhor vai fazer, ó, tô na minha postura. O senhor vai brigar comigo, a gente tá brigando, ó. Tô aqui me arrumando, o senhor vai ter que tirar essa minha postura aqui. Tá bom? Aí, ó, já tirou. Que olha lá minha basezinha lá embaixo, como aqui, ó. Minha perninha já deu uma folgada. É agora que o senhor entra mais. Aí, pega aí, bate, faz a gangorra. Abre agora e faz a gangorra. Agora, vai, sobe, vem, sobe, vem, vem. Aí. Aí eu vou querer brigar, ó. Isso, já vai contra mim, pegou. Cotovelo no chão, esquerda no chão, esquerda no chão, pai. Vai baixando, vai que tá pegando, vai. Baixa mais. Pode baixar, não se preocupa comigo não, vai. Aí, pegou. Aí. Bom, espero que você tenha gostado dessa posição de hoje. É só um detalhezinho básico da guarda fechada, uma posição bem básica que todo iniciante
tem que aprender. Mas se você não aprender as coisas certinhas, né, os conceitos certinhos, fica mais difícil de você aplicar a raspagem. Então esse aí foi o primeiro dia que meu pai viu essa raspagem. Isso daí vai estar no vlog dele, né, da nossa série aí do zero ao primeiro rola. Então ele já está começando a aprender guarda e isso daí vai fazer parte do vídeo número 3, beleza? Então espero que tenha gostado. Se você quiser saber mais sobre guarda, né, se você tiver interesse em aprender mais sobre guarda, eu estou abrindo a minha primeira turma do meu treinamento de guarda. Vai ser um treinamento só voltado para aprender guarda, com as principais guardas que a gente usa no jiu-jitsu. E, pô, essa primeira turma vai ser um preço especial. Então, se cadastre no link aqui abaixo para poder participar, caso você queira, dessa primeira turma. Tamo junto. Valeu, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí.